E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem fala com vocês é o Panda. Galera, eu tô aqui no MMO que eu tava esperando abrir pra me testar. O gráfico dele até é bonito, mas eu acho que no meu aqui tá no macho, no baixo, velho. Que tem alguns borrãozinhos. O jogo ele é no estilo desse estilo chinês. O PVP dele é maneiro, eu não vi nada de bater automático, tá? Só missão. Se eu apertar aqui na missão. Ela vai sozinha pra missão, porém ela não vai bater, vai. Eu não sei o que eu tô fazendo. O jogo tem uma montaria da hora. Eu vi lá as montarias. Porém, você precisa de alguma moeda pra você conseguir elas. O jogo aí tem três moedas diferentes, que é uma por cash, a outra que você pode fazer com cash. E uma que você ganha no jogo. As montarias são essas daqui, ó. O cavalo normal que você ganha. Aí tem essa asa aqui. Tem esse troço aqui também. Eu não sei o que que é isso. Essa aqui você pode pilotar ela uma vez, né? Você pode usar ela uma vez com um cara lá que você fala com ele e ele te dá um item lá pra você poder usar ela. Aí tem esse bicho, a Fênix também. A Fênix aqui é muito. Olha o tamanho da cauda dela, velho. Tem esse gato gigante. Tem essa bichinha aqui também, ó. Olha. Tem esse dragão aqui, velho. Eu curti demais esse dragão. Vou mostrar aqui a montaria pra vocês. Cavalo aí com mais armadura diferente. Esse porquinho da Índia. Esse hamster gigante, sei lá que merda é essa aqui. Um porquinho aí preto. Aí tem esse outro dragão que também é muito da hora. E esse lobo que eu já vi, gente, com esse lobo. Aí você aperta aqui, ó, você pode ver. Você pode pegar ele de algum jeito. Porém, eu não sei onde é. Aí tem isso aqui também, ó. Aí sei lá o que é 65, eu não sei. Tem um que é 37. Aí se vocês quiserem jogar. Ah, essa personagem aqui ela é Healy, velho. Eu pensei que ela é maga, mas ela é Healy. Eu peguei achando que era mago, pá, boladão, mas é Healy. Ela tem dois bagulho de skills. São quatro skills, ela tem oito. Só que eu esqueci onde troca. Eu simplesmente esqueci onde troca as skills. Então só fico curando. A maioria também das skills agora é curar. As outras skills dela tem de dano também, mas agora é só curar. Então num vez um aqui, velho, eu entrei aqui pra vocês pra mostrar como é o PVP. Eu tenho que apertar aqui. Tinha. Vem pro pau. Uma coisa boa do Healy, ó. Ah, eu tô com esse skill agora de diferenciada. Aí, ó. Ganhei, galera. Acho que o volume tá um pouco alto, né, velho? Deixa eu abaixar aqui um pouco. Esse é o PVP 1v1, tá? Tem PVP de dominação de área. Vocês viram que a Healy até que é forte aqui, velho. Tem esse negócio aqui também que eu não sei. Deixa eu ver aqui. Deixa eu botar pra aí. Que eu aproveito e mostro pra vocês como é que é. Pega o cavalo. Você dando dois toques aqui no analógico, ela pega o cavalo, tá, galera? Seu personagem. Eita, eu sozinho pra enfrentar esse bichão aí, velho? Eita, velho, não dá não, mano.
Como é que eu renasço agora, velho? Aí, renasci. Caraca, velho, não dá pra enfrentar o bichão não, mano. O bichão me deu um hit. Tô botando aqui, ó. Tem essas missões também que você pode fazer e tal. Ah, isso aí, velho. O jogo é MMO. Normal. Chinês. E você faz um monte de troços. Aí tem isso aqui também. Tem um monte de parada, velho. Tem um monte de parada que eu não sei. Que eu não faço ideia pra que serve, velho. Ah, o Paper nível 29. Ganhei alguma coisa aqui. Então esse é o jogo. O jogo gráfico do jogo é bonito, eu achei bonito. Quiserem baixar pra testar. Pra testar, né? Porque pra ficar forte aqui, você precisa entender algumas coisas que eu não sei. Não faz ideia. Eu vou deixar o link aí na descrição pra vocês. Ah, ganhei uma parada aqui, ó. Então, se curtiram, deixa o like. O PVP dele é maneiro, tá? Eu achei o PVP dele vale a pena. Então, é a única coisa que presta. Que presta não, né, velho? Eu não sei, eu não conheço o jogo, então não posso falar muita coisa. A única coisa que eu gostei dele foi o PVP mesmo. Então é isso aí, galera. Falou e até a próxima.